Passei em todo o cabelo. Sobrou. Eu botei a quantidade que dá no meu cabelo, porque eu ainda vou passar ainda no resto do cabelo. Eu coloquei quatro colheres de datação para uma tampa de cada coisa: a violeta e o azul de metileno. Só que o azul eu coloquei um pouco mais, tá? Então aqui eu vou passar nas pontas do cabelo. E a intenção aqui não é ficar roxo, não é ficar azul, nem nada É escurecer esse vermelho Gente, você não sabe a vontade que tá me dando de picar tesoura no cabelo pra tirar logo esse nem todo? Aí sim vocês vão ver o meu cabelo cacheado Se eu cortar o cabelo, eu vou cortar mais ou menos aqui assim Que é a parte que tá toda ondulada E isso aqui vai pro lixo Namado melhor com a cara feia agora então eu vou deixar aqui agir isso aqui por mais ou menos 30 minutos no meu cabelo e vou enxaguar, condicionar e finalizar como de costume, tá? Usando minha escova rotativa. Então eu vou terminar de aplicar no restante do cabelo, enxaguar, aí é, não vou fazer hidratação nenhuma porque eu já tô fazendo já com o abacate e o mel, tá? Da Novex, o adição de abacate e mel da Novex. E, como eu falei, né? Se você não quiser ficar com as unhas azul e roxa, usem luvas. Então, eu só vou terminar e depois eu volto. Olá, meus dináticos. tudo bem com vocês? Vocês viram aí o que foi que eu aprontei esta semana neste cabelo, né? Deixa eu explicar a vocês porque foi que eu fiz essa misturinha. E confesso a vocês que já era pra eu ter feito há muito tempo em vez de gastar aí vinte e reais, né, para poder pintar o cabelo. Se eu tivesse pensado nisso antes, eu tinha, não tinha gastado dinheiro à toa. Não pelo preço da tinta em si, porque a tinta é onze reais e eu sempre comprei dela e gosto muito da marca, tá? Mas é, pelo resultado que o cabelo deu, eu gostei bem mais. Bom, você sabem que eu pintei o meu cabelo com cinza chacal, que é o 001 da maxton E as pessoas não assistem o vídeo, certo? Assiste pulando. Muita gente veio me dizer o que eu já sabia e o que eu repeti no vídeo mais de 10 vezes. Para pegar aquela nuance daquela cor cinza, tem que descolorir os fios. Tá? E isso eu sei, eu sabia que não ia ficar cinza, porque o cabelo não estava descolorido, mas eu pensei que ele ia pelo menos é, dar uma leve escurecida no onde estava castanho. Tá? Mas eu já sabia também que, é, que não poderia dar certo. Por isso que eu fiz o vídeo. Então, antes de vocês virem para cá criticar, me chamar de burra, é, achar que eu fiz uma coisa errada, que não sei o que, que não sei o que, assista o vídeo certo, não assiste pro ano. Tá? E é, essa semana, depois que eu pedi o cabelo de cinza, eu fui e comprei um acaju púrpura. Pois é, comprei um acaju púrpura achando que o cabelo também não ia ficar vermelho. O que, que aconteceu? Pela primeira vez eu usei o Caju Púrpura e o cabelo ficou vermelho. E o cabelo ficou desta cor que vocês estão vendo aí. Pois é. Minha mãe disse que está parecendo asa de barata <laughs> coisas de Dona Gisa, né? Então, que foi que eu fiz? Isso foi no sábado que eu fui na casa de minha mãe. A mãe falou que meu cabelo estava parecendo asa de barata, né? E eu também concordei com isso. E o que, que foi que eu fiz? Bom, eu fui na farmácia e, gente, já tem mais ou menos uns seis meses que eu tô atrás desse produto e eu não tô achando. Não tô achando em farmácia nenhuma. Então fui na farmácia no domingo de manhã e comprei azul de metileno, né? Eu paguei R$ 5,99 nesse azul de metileno. Isso aqui tá ruim de se achar nas farmácias aqui de Salvador. Toda mão que eu vou em uma farmácia, eu vou na rua, eu passo e fui na farmácia, eu entro a perguntar se tem azul de metileno. Não acha, tá? E eu comprei também a violeta geniciana. E eu paguei, acho que, 3 reais nessa violeta. A violeta é a coisa mais fácil de se achar em qualquer farmácia, tá? Peguei os dois, coloquei uma tampinha. Como? Espero não manchar minha mão. O azul de metileno, ele vem assim. Então, eu fui. Não contei gotas, tá? Eu botei uma quantidade suficiente que, que eu achasse legal, né? Um, uma tampinha, no caso. Eu coloquei uma tampinha de violeta giniciana. E eu usei Esse creme aqui da Novex, o óleo de abacate com mel. Que em breve eu vou fazer resenha pra vocês dele. Gente, esse tem é maravilhoso. Gostei bastante. Não sei se eu fiz a resenha do babozão. Se eu não fiz, me responde aqui no comentário se tem reserva da babosão pra vocês. E eu usei. Então eu usei 4 colheres desse creme aqui, porque a quantidade ideal pro meu cabelo, 4 colheres dá, é o que eu faço sempre quando eu faço as misturinhas. E uma tampa de violeta e mais uma tampa de azul de metileno. Misturei os dois, né, e ficou daquela cor que vocês viu Gente, se vocês forem usar tanto a violeta como o azul de metileno, Usem luvas, porque isso aqui mancha até a alma, meu amor. E veja onde vocês vão fazer, porque se manchar, não sai, tá? Manchar uma toalha de mesa, não sai. Então, eu passei no cabelo e deixei agir por uns 30 minutinhos, enxaguei, né, e condicionei. E o resultado? E olha que eu fiz um botox vegano. Eu pintei o meu cabelo no domingo e na segunda-feira eu fiz um Botox vegano, então por isso que vocês vão ver no vídeo do Botox Que eu fiz um vídeo enorme na íntegra para vocês Que o cabelo estava juba de leão, né? Então, depois do Botox, olha a cor que ficou Tá um meio rocheado, com um azul Eu tô gravando esse vídeo justamente de dia para vocês verem como é que tá a cor do cabelo Olha isso Olha, e eu já lavei o cabelo depois que eu dei o botox. E o cabelo tá lisinho. Olha, tão vendo. E a parte que tava com o enê, realçou um preto lindo. Eu amei esse preto. É né? um preto meio roxinho, meio azulado. Gostei bastante. Quando bate o sol, parece aquele reflexo roxo. Gostei. Bastante. Vamos lá! Enesadas pode usar azul de metileno e violeta geniciana? Pode sim! Gente, vocês podem usar o azul de metileno, não tem contraindicações nenhuma em relação a ele, tá? Apesar de ser um medicamento, você pode usar o azul de metileno aí para fazer seu banho de brilho ou para quem engorda aquele preto bem azulado, certo? Pode estar tá misturando o azul de metileno. Junto com o eneu, junto da sua hidratação, bota uma tampinha, não tem contradicação, nem contra ele, nem contra a violeta genciano. O único problema desses dois aqui é porque resseca os fios, tá? Algumas pessoas falam muito que tanto a violeta quanto o azul de metileno ele resseca os fios. Eu não sinto isso, tá? Eu, eu sempre usei violeta quando comecei a fazer minhas maluquices, né? Então, eu não, não acho que ele resseca o, os fios. Pelo menos o meu não resseca. Mas se vocês forem usar e ficar com medo de usar e ressecar o cabelo, coloca uma colher de sopa, de óleo, da sua preferência, junto com a sua misturinha que você fizer com esses dois, tá? Mas eu não achei que ressecou o cabelo de jeito nenhum. E eu gosto muito, muito mesmo. Quando eu pintei o meu cabelo logo de vermelho, que eu queria uma sala, eu estava misturando é, uma tampinha na tinta para poder fazer uma sala. E dá super certo. Eu fiz um vídeo ensinando a fazer matizador para cabelos vermelhos caseiro. aonde eu uso a Violeta Geniciana. Eu vou deixar o link aqui para vocês na descrição do vídeo, desse vídeo, né? Onde eu foi uma dica. De uma colega minha, fazer esse matizador caseiro para cabelos vermelhos. E eu uso a violeta de inciana. Se vocês não quiserem usar a violeta de inciana, não precisa, tá? Então, essa aqui é a minha dica pra vocês. A maluquice que eu fiz nos meus fios. O resultado, gente, foi esse que vocês queriam ver. Da, da violeta e do. Como é? E do azul de metileno. Pode usar quem usa Enê, qualquer outra tintura. Pode usar azul de metileno, tá? Que não tem problema nenhum. Tenha um cuidado porque mancha e mancha muito, né? Aí a mão, a vida, a alma neste <laughs> é nível, certo? A minha combuca acabou ficando manchada, mas não tem problema não, porque eu uso ela pra fazer misturinhas para cabelo, então eu não ligo muito em relação se ela tá manchada ou não. Mas é compensação, eu amei o resultado. E a minha intenção mesmo era tirar. Essa parte crescida do cabelo que tava avermelhada e tava me incomodando bastante. Então, como eu tô me segurando pra não fazer champuzada, pra não descolorir o cabelo, para não danificar, eu resolvi fazer isso, tá? E eu até brinquei que eu tava pensando em cortar o cabelo. Realmente eu ia cortar o cabelo, né? Mas minha mãe pediu pra não cortar. Então, eu vou me segurar até dezembro, né? Pra ver aí o que, é que a gente faz neste tabagaço. Então, se dezembro der pra eu descolorir, fazer mechas no, no, nos fios, eu vou fazer. Porque eu quero realmente pintar o cabelo. Então, vamos voltar a tratar esses fios e a que tal facho parar de colocar a tintura, né? No cabelo aí, gastar dinheiro em vão. né? Eu gasto, eu gasto meu dinheiro em vão já sabendo que não vai pintar. <laughs> Mas. É, foi até legal porque eu fiz um vídeo, testei pra vocês, contei a minha experiência, certo? E disse que realmente não é compatível Então essa foi minha misturinha com violeta gliciana e azul de metileno, tá? Se vocês quiserem, podem fazer sim, não tem problema nenhum Não tem contra-indicações, fiquem à vontade A única coisa ruim é porque em algumas pessoas resseca os fios Mas é só colocar um pouquinho de óleo ali, tá? Que ajuda a manter o cabelo mais nutrido. Então é isso aí, meus amores. Beijo e um cheiro pra você. Até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, ver se seu sininho, seu sininho tá ativado, tá? Dá like, gente, pro YouTube entender que vocês estão gostando dos vídeos. E recomenda na aba aqui do lado. Certo? Então é isso aí. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau!